E hoje eu vou mostrar pra vocês uma nova máquina de gravação a laser que vem no mercado, que chama Enjoy Wood Cell E10. Ela tem a potência de 60 watts, mas a saída dela é real 10 watts. Vocês podem fazer gravações a laser tanto em madeira, bambu, algumas pedras, metal. Vocês podem fazer também cortes em madeira, ela promete cortar madeira em até 10 milímetros. Nós vamos testar isso pra vocês. Dá pra vocês fazerem várias coisas e, gente, eu sempre falo pra vocês, muitas pessoas se perguntam por que que vocês precisam de uma máquina de gravação a laser. E, gente, isso aqui é máquina para vocês fazerem dinheiro, não só para aquelas pessoas que gostam de fazer hobbies, tá, gente? E aí, deixa eu mostrar primeiro o que vem dentro da caixa, vou mostrar para vocês como que é fácil de montar e aí a gente ainda começa os nossos testes. E se vocês tiverem interesse nessa máquina, não esqueçam que o produto tá em promoção e, fora a promoção que eles estão dando, nós temos cupom de desconto exclusivo também, então não esqueçam de vocês checarem aqui embaixo na descrição. E se vocês gostarem do meu conteúdo, não esqueçam de vocês deixarem um like e já se inscreverem no canal para não perder nenhum vídeo, porque eu vou te falar que nós vamos ter bastante produto interessante para vocês. E agora sim, vamos nessa. Bom, gente, essa aqui é a caixa da nossa máquina de gravação a laser. E vocês podem ver, ó, que ela vem bem embalada, bem protegida para não ter problema nenhum na hora do transporte. E uma coisa super legal é isso aqui, gente. Não sei se dá para vocês verem, ó, mas ele já tem o manual em português. Então não tem problema nenhum. O gato não tá incluso no nosso kit, mas vamos continuar aqui mostrando pra vocês. Eles incluem essa parte de metal pra vocês colocarem embaixo de onde vocês forem fazer as gravações, pra não machucar a sua mesa. E olha, gente, tudo muito organizadinho aqui pra gente, né? Escovinha pra limpeza, cabo de força e o cabo pra vocês poderem conectar o seu computador. Olha só que legal, eles mandaram aqui um saco com todas as peças que a gente precisa utilizar, inclusive as ferramentas, então vocês não precisam comprar nada, tá? Eles mandaram aqui algumas amostras para teste, mas eu também comprei algumas para poder testar junto com vocês. E pelo jeito, o resto da nossa caixa é todas as partes para a gente poder montar o corpo da nossa gravadora laser. Então eu vou tirar daqui, daqui a pouco eu mostro para vocês. Bom, gente, vocês podem ver que essas aqui são basicamente as peças que nós precisamos para montar a nossa gravadora laser. E uma das coisas que eu achei interessante é que eles já mandaram a cabeça do laser, ó, com uma proteção para os nossos olhos. Então a gente não precisa ficar utilizando óculos separado ou aquelas peças separadas para nos proteger. E outra coisa que eu achei interessante também é em relação à organização. Olha só que legal. Eles já colocaram aqui no saquinho, ó, step 1, step 2. E aqui no manual eles explicam bem direitinho como que são as posições das peças, para que lado tem que ficar o furo, para vocês poderem montarem sem problema nenhum. Então vamos começar a montar a nossa máquina. Bom, gente, vocês viram aí que é bem simples para montar a parte do corpo da máquina. Inclusive, a máquina, ela é todinha feita de metal, o que deixa a estrutura bem fixa, muito boa para vocês poderem ali fazer as gravações a laser, porque ela vai ficar bem estável. E uma das coisas que também eu preciso falar, que eu esqueci, é que vocês conseguem fazer uma gravação de 40 centímetros por 41 centímetros, tá? Então, vamos terminar de montar aqui. O resto é só vocês montarem a parte dos cabos, ó, e colocar a cabeça do laser, e eu já volto com vocês. Gente, antes de nós começarmos a fazer os testes, eu queria só lembrar vocês que vocês podem utilizar vários aplicativos junto com essa máquina aqui, como por exemplo Laserbox, GRBL Software, Lightburn ou qualquer outro que vocês preferirem. Outra coisa também super interessante nessa máquina é que ela tem vários botões aqui na parte de cima, por exemplo, o botão de emergência, caso aconteça algum problema, vocês podem apertar ele aqui rapidinho. Temos aqui a nossa parte onde fica a tomada, temos aqui a parte do USB, temos aqui o botão de liga e desliga, entrada para TF card, então vocês podem utilizar essa máquina aqui no offline, não tem problema. E o botão de reset, esse botão de reset vocês vão utilizar quando vocês precisarem apertar esse botão aqui, tá, gente? Mas fiquem atentos porque eles dão algumas instruções lá no manual. Antes de começar a fazer a gravação, é super importante que vocês coloquem o material na mesa e depois vocês utilizem essa peça de acrílico para poder fazer o foco do laser. Então vocês colocam ali em cima do seu material, solta aqui esse parafuso que tem na frente
e vai ali até embaixo, até encostar no acrílico, e aí vocês vão saber que essa é a posição correta. Não pode apertar muito, tá, gente? Vocês têm que ter uma distância com que ele toque no acrílico, mas ele não fique preso, ó. Então aqui tá pronto. Nós vamos fazer ali o preview. Ó, no meu preview já mostrou que tá errada a posição aqui, então vamos acertar. Gente, uma coisa que eu indico, ó, é que como aqui em casa tem muito gato, tem muito pelo, então a gente vai lá, ó, e utiliza essa ferramenta para poder dar uma limpada em qualquer coisa que possa atrapalhar a nossa gravação. Ó, vocês podem ver que agora tá fazendo o preview, eu acho que tá no lugar certo. E vamos começar a testar, mas antes disso, não esqueça de vocês deixarem o like e se inscrever no canal, se vocês ainda não são inscritos. Esse, pra quem assistiu Shingeki no Kyojin, vai lembrar aqui, ó, do nosso símbolo. Vocês podem ver que ele faz em pedra também. Inclusive, fiz dois para poder testar, para vocês poderem ver a qualidade. Fiz também na madeira, mas essa madeira eu coloquei muito forte. Vocês podem ver, ó, que ela tá bem afundada e ela queimou aqui um pouco das bordas porque eu coloquei realmente muito forte. Eu comprei essa madeira porque ela tem 10 milímetros e eles disseram que essa madeira aqui consegue cortar 10 milímetros de madeira. Só que eu tava vendo aqui, eu não sei se essa madeira vai ficar com recorte legal, porque na hora que ele foi fazer o laser engrave, ele tem esses anéis aqui da madeira e vocês podem ver que nessa parte de dentro não ficou totalmente reta por causa da dureza dessas partes, desses anéis. Mas vamos testar cortar. Bom, gente, eu tentei fazer outro corte aqui e vocês podem ver que eu tentei agora fazer a insígnia do desenho Fairy Tail. Não sei se dá para vocês verem daí. E dá para ver que ele cortou bem direito aqui na parte de cima, só que na parte de braço eu não tenho certeza por causa dos anéis de novo desse material, ó. Mas ele ficou um corte assim, pelo menos vendo aqui de cima, ficou um corte muito bom. Olha só como ele é fininho, gente. Muito preciso, né? Deixa eu tentar tirar aqui pra vocês verem. Gente, olha só como ficou. Muito perfeitinho, né? A parte de cima aqui, ó, ficou perfeita. A parte de trás ficou um pouco queimada, ó, por causa dos anéis mesmo. Algumas partes teve um pouco de dificuldade pra poder fazer o corte. Mas se não fosse por isso, ó, principalmente nessas partes aqui, ó, que são bem juntas, tá vendo? Ele conseguiu fazer um corte, assim, bem perfeito, ó. Não atravessou um outro. Conseguiu cortar a madeira certinho, uma precisão incrível. Gente, não sei se dá pra vocês verem, ó, mas no acrílico conseguiu gravar, sim. E provavelmente vai conseguir cortar, porque ele conseguiu ficar com uma bela de uma profundidade aqui, vocês estão vendo? Eu trouxe aqui um outro acrílico transparente para vocês verem. E esse acrílico transparente, eu ainda preciso tirar a parte de proteção que tem aqui atrás. Mas como ele não tem cor, não vai conseguir gravar, tá? Então, quando vocês forem gravar em vidro ou qualquer coisa transparente, eu vou mostrar para vocês como vocês podem fazer. Gente, para esse tipo de material transparente, como acrílico transparente, vidro, se vocês tiverem alguma coisa branca, como cerâmica, que não dá para vocês conseguirem gravar, vocês podem utilizar esse tipo de papel e vocês podem ver que ele vem em várias cores. Eu comprei aqui azul e eu comprei na cor preta. Aí vocês cortam esse papel aqui e vocês colocam ali na água. Ele vai soltar essa parte de cima e essa parte de cima vocês vão e colam no seu objeto que vocês querem fazer a gravação. Ou vocês podem também comprar uma pasta térmica para vocês poderem utilizar nos seus objetos. Mas vamos tentar com esse aqui. Eu tentei fazer direto no acrílico transparente, na mesma potência que eu fiz no acrílico vermelho. Vocês podem ver, ó, que ele causou aqui um estalo no nosso acrílico, ele ficou um ponto preto, e aí a máquina parou sozinha, tá, gente? Então vou colocar lá o papel para vocês verem. Ó, vocês deixam ele assim na água, e depois ele vai começar a soltar essa parte de cima. Aí vocês vêm aqui e colocam no seu objeto. Eu vou ser bem sincera que esse papel aqui, ó, na China ele não é muito barato, tá, gente? Então não sei quanto que vai ser aí pra vocês. Mas vocês quiserem ali fazer essa gravação em algum lugar, como uma garrafa, uma taça, alguma coisa assim, aí não tem escolha, né, gente? Tem que usar esses assim. Ó, vocês viram que tá tudo meio molhado? A gente tem que dar uma secada nele primeiro antes de fazer a nossa gravação. Gente, nesse caso aqui eu diminuí um pouco a potência,
porque tava muito forte, né? Vocês viram que ali o acrílico vermelho quase cortou. E vocês podem ver que nesse caso aqui, ó, ele tá refletindo a luz ali na parte do acrílico transparente. Nesse caso, é melhor vocês utilizarem alguma proteção extra ou não ficar olhando diretamente para essa luz, tá? Bom, gente, agora eu vou retirar esse papel aqui azul para mostrar para vocês o resultado. E algumas pessoas vão perguntar, mas por que isso, né, gente? Porque vocês colocando esse tipo de papel ou uma pasta térmica, ele vai ajudar a segurar o calor ali para poder fazer essa gravação no material. Olha, gente, por ser acrílico, ele derreteu em algumas partes e algumas partes ficaram pretas. Mas se vocês utilizarem esse tipo de papel com um vidro, aí isso daqui já não acontece e fica melhor. Eu não sei se eu tenho vidro aqui, se eu encontrar eu faço teste para vocês. E eu vou tentar cortar o acrílico que eles mandaram junto, ó, que é um acrílico escuro, como eles disseram, de 5 milímetros. Vamos ver se ele consegue cortar. Vamos ver aqui agora o resultado. Ó. Aparentemente ele conseguiu cortar, porque ele fez a gravação ali na parte de baixo, ó. E olha só como que ficou. A bichinha é boa mesmo, hein? E olha só, o corte ficou bem bom. Tá vendo? Bem preciso, né? Só aqui, na beiradinha, na hora que eles foram juntar uma com a outra, ó. Por causa... porque é plástico, né? Ele derreteu. Aí ele ficou uma pontinha aqui, ó. Mas nada assim que fala, nossa senhora. Então até pra vocês fazerem alguma coisa assim em acrílico escuro, ó. Dá pra fazer também pra eu ganhar dinheiro. Gente, eu tentei fazer uma gravação a laser aqui na faca, mas eu coloquei muito forte. Então olha como ficou. Você pode ver que isso aqui nunca mais vai sair da faca. Mas ficou bom, né? Apesar de ter ficado aqui tudo queimado e preto, ficou uma gravação boa. Gente, olha só que legal. Eu fiz uma gravação aqui no papel e olha só que bonita. Imagina vocês fazerem uns papéis personalizados desses, vocês fazerem num caderno, num livro, num álbum de fotos, ó. E vocês podem vender, gente. Muito fácil de vocês ganharem dinheiro com essa máquina aqui. Só tem que tomar cuidado para vocês escolherem a temperatura certa, tá? Porque, ó, eu utilizei aqui, ó, na minha primeira... No meu primeiro teste, eu tentei fazer o roof, mas vocês viram ali, ó, que ele acabou queimando o papel. E aí ele acabou ficando ali, né, vazado. Se vocês colocarem em cima de outro papel, ainda dá pra vocês usarem, ó. Mas tem que tomar cuidado, ó, porque esse aqui ainda coloquei mais forte ainda. E vocês podem ver que acabou vazando. Mas esse aqui, ó, tá vendo? Esse aqui eu fiz um pouco mais fraco do que esse aqui, ó. Mas ambos ficaram perfeitos. Bom, gente, vocês podem ver que eu já fiz alguns testes aqui em alguns materiais. Como, por exemplo, aqui, ó, fiz em alguns cartões, né, de metal. E vocês vão ter que indo... testando para ver qual que é a melhor potência, qual que é o melhor resultado ali para vocês poderem fazer em cada material. Mas olha só que legal como que fica. Isso porque esse aqui é prateado, né? Agora vocês podem ver que eu testei alguns outros materiais que também são um pouco mais fáceis, ó. Esse aqui é no bambu. Bom, gente, conclusão. A Enjoy Wood, ela veio pra ficar. Vocês viram ali como que a gravação a laser dela é super precisa. Fora que ela, comparado com outros modelos no mercado, ela é super barata. E não esqueçam que esse modelo tá em promoção. A promoção vai acabar no dia 10, se eu não me engano. Temos cupom de desconto exclusivo. Tá aqui no link da descrição. Se vocês quiserem, não esqueçam de vocês checarem lá. Dá pra vocês fazerem muito dinheiro. E o dinheiro que vocês gastam com essa máquina volta, tá, gente? Não pensem em comprar esse tipo de máquina só pra hobby. Pensem que vocês podem fazer algum dinheiro extra ali no seu tempo livre. Vocês podem fazer lembrancinhas para casamento, para nascimento, para festa de aniversário. Dá para vocês fazerem lembrancinhas também para promoção de empresa. Dá para vocês fazerem muita coisa. Fora que vocês podem inventar vários serviços, gente. Vocês viram ali que dá para fazer cartão, dá para vocês... gravarem ali em várias coisas, inclusive dá para vocês oferecerem serviço para restaurante, o que a sua imaginação permitir. Então não esqueça, gente, se acaso vocês tiverem interesse, dá uma checada aqui embaixo. E eles têm um modelo mais forte do que esse, que é o de 20 watts. Esse eu não tenho ainda, vou ver com eles se eles disponibilizam uma amostra para vocês. E se vocês se interessarem por esse tipo de assunto, não esqueça de vocês escreverem aqui embaixo e deixarem aquele like, porque só tendo visualização, só tendo like, que a gente consegue entrar em contato com outras empresas para trazer novidades para vocês. Então, conto com a ajuda de vocês e eu vou ficando por aqui. Um super beijo, uma ótima semana e eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau!